abençoados, Vaninha, passando aqui para mais uma receitinha do dia. Vou fazer um shampoo, gente, que pode ser usado como shampoo ou sabonetes. Tô com essa base maravilhosa, já tem um bom tempo aí no canal, né? Já gravei vários sabonetes maravilhosos e deixei uma duas bases dessa aqui para fazer bem mais para frente. Isso eu vou fazer um shampoo. Pode ser shampoo ou sabonete líquido, né? Peço a vocês, gente, que estão entrando no canal pela primeira vez, que não são inscritos no canal ainda, que se inscrevam para estar ajudando o canal a crescer mais. No momento que se inscreveu, ativa o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos, pois o canal tem vídeos novos diários, né? E os anúncios também, gente. É muito importante, quando está assistindo os vídeos, assistir o anúncio para o crescimento do canal. Na descrição desse vídeo, eu vou estar deixando um link explicativo de como se tornar membro do canal. Tá o link e abaixo tá o link do membro, tá bom? Como se tornar membro e ter acesso aos benefícios do canal. Então vamos aqui para nossa receita. Eu vou ralar essa base e a gente vai voltar dissolvendo. E vou usar também, gente, meu óleo de babosa. Eu coloquei aqui nesse vidrinho de óleo de amêndoas que eu tinha usado para fazer uma base maravilhosa. Olha esse aqui. E a gente vai usar aqui também. E o carvão ativado. É maravilhoso, Vânia, mas você tá usando, se não tiver acesso ao carvão ativado, vocês podem usar, gente, uma erva aí de preferência de vocês. Vocês vão fazer um chazinho e vai entrar, vou entrar aqui com 800 ml de água, vocês vão fazer o chá e deixar ele frio para fazer a dissolução aqui da base, tá bom? Mas eu vou entrar assim que eu terminar com esse carvão ativado, ele é ótimo, gente. Tem vários benefícios pro cabelo, vocês não sabem o quanto que é bom. E a Vaninha vai ralar aqui, já volto com vocês, tá bom? Só um minutinho. Oi, abençoados, voltei aqui, já ralei. Vou colocar aqui, gente, são 150 ml de água aqui para dissolver. Isso. Ligar o fogo. Olha isso. É super tranquilo dissolver essa base. Gente, rende demais da conta, demais. Eu vou estar deixando na descrição o link de como fazer ela. Fácil e rápido, tudo no copinho do liquidificador, em 2 minutos. Olha esse aqui, eu vou deixar dissolver agora, é rapidinho, já volto com vocês, tá bom? Oi, gente, olha aqui, já dissolveu. Vou começar a colocar agora o restante da água. Olha isso. Ele fica tipo uma base na hora que dissolve, olha que maravilha. Vou mexer mais um pouquinho. Agora vou dar uma aumentada no fogo. Vamos mais, gente, as bolinhas. Mexer bem. Essa água. Agora vai afinar rápido. Pronto, pegar as bordas aqui, pegar o restantezinho da água ali. Ele vai ficar um shampoo, gente, bem concentrado, viu? Se a gente quiser colocar, Vânia, o restante da água. Se quiser ele mais fino, pode. Eu vou querer o concentrado do concentrado. O máximo aqui até 1 litro de água. Total, gente, eu vou colocar mais 300 ml e vou levar para 1 litro. Só um minutinho. Pronto. Vamos levar para 1 litro certinho. Pra não ficar nem muito grosso. Isso. Agora é só deixar dar uma fervida boa. E a gente vai desligar para colocar o nosso olhinho de babosa. Olha que bonito. É sonho, gente, sonho. Vou deixar ferver e já volto com vocês. É rapidinho. Oi, abençoados. Olha aqui, já ferveu. Olha o tanto tá espumando. Olha só desligar o fogo. Como eu falei para vocês, não tem
mantendo carvão, né? Esse litro de água pode ser um litro de chá de qualquer erva perfumada. Eu vou colocar uma colherzinha do meu óleo de babosa. Mas pode ser o óleo que vocês tiverem, Vânia. Eu não tenho esse óleo aí. O que que eu vou colocar? Pode ser o que vocês tiverem, que vai dar certo. Olha isso, mexer bem. E é bom colocar agora que tá quente para esse óleo fazer um casamento aqui. Olha isso. Vou colocar uma colherzinha, gente. Isso aqui é a colher de sobremesa, viu? Do carvão. Vou pegar aqui que eu vou enfiar ela aí dentro. Olha isso. O nosso carvão ativado. Vai ficar escuro. Gente, vocês não têm noção o que que é isso aqui pro cabelo. Pro rosto. Já tem no canal aí o sabonete. Gente, tem que mexer até, olha, a gente sentir que tá tipo uma areinha no fundo. Tem que encorpar. Pega as beirinhas. Mas é normal. Olha isso. Agora é só deixar esfriar totalmente. Pra gente colocar na garrafinha super esterilizada. Olha isso. Gente, eu vou fazer muito uso no meu cabelo. Eu vou deixar esfriar. Assim que esfriar totalmente, eu volto com vocês. Gente, voltei aqui com vocês. Olha que já esfriou totalmente. Olha isso aqui, eu esterilizei essa garrafinha de suco, gente, de uva. Olha que bonitinha. Super, super esterilizadas pra gente colocar. E outra coisa, gente, esse carvão ativado também, ele é ótimo pra tá tratando o couro cabeludo com caspas, viu? Perfeito, a gente vai estar deixando na descrição do vídeo aqui todos os benefícios que ele tem pra vocês, tá bom? Olha esse aqui. Chegar aqui de pertinho, vou dar uma levantada. Olha aqui que maravilha, ó. Tá numa grossura perfeita para tá saindo com tranquilidade, né? Olha isso. Ele pode pegar só mais um pouquinho, viu, gente? Olha que cor mais linda. Vou colocar aqui com vocês, ó. Perfeito. Eu vou estar deixando na descrição também as outras receitas que eu fiz usando essa base, viu? Ficaram maravilhosos. Tá tudo na descrição do vídeo para vocês. Fica assim, né, gente? Diferente com a cor, mas fica perfeito. Eu vou encher o restante aqui e já volto. Oi, abençoados, terminei de colocar. Olha aqui o tanto que rendeu. Tanto que ficou bonito. Aqui na panelinha eu vou passar uma aguinha. Olha isso pra vocês verem. Ó. Tipo um teste da espuma. Ó. Olha isso, gente. Olha isso aqui. Só da gente colocar a água aqui. Perfeito. Rende muito. Como eu falei, se não tiverem, Vânia, eu não tenho como encontrar, porque vocês acham em casa de produtos naturais, viu? Em lojas que vendem produtos para sabonetes, tem. Vocês podem estar comprando, mas não tem acesso, é difícil, de repente, em alguns estados, pode estar colocando nesse litro de água qualquer erva perfumada aí, secas, né? Fervam, façam chá, camomila, né? Erva doce ou qualquer outra erva que vocês tenham acesso aí, super perfumada, pode estar usando aqui. Esse que a gente vai usar, tanto eu como a Dudinha, gente. Dudinha já tá ali com o cabelinho já passado óleo de babosa, né, Dudinha? Dá um oi aí. Oi, pessoal. A Dudinha já tá ali com o cabelinho todo, sabe que o cabelo é igual o de índio, né? Muito cabelo. Então a gente passa o óleo de babosa antes e deixa podendo dormir, viu, gente?
E no outro dia, olha aqui, lavar com esse shampoo aqui vai ficar um sonho o cabelo. Principalmente para os cabelos escuros. É sonho. Espero que vocês tenham gostado. Como a Vaninha falou, dá muito joinha no vídeo, é muito importante para a receita crescer aí no canal. Siga o nosso canal nas redes sociais, na descrição do vídeo. Vai estar o link do Face, Vânia Ventura Leandro, do Instagram, Vânia Dicas Caseiras. E lá embaixo está o contato comercial do canal. E a gente vai estar deixando, linkando na descrição, a base e todos os produtos que foram feitos com ela, tá bom, gente? Os sabonetes aí, maravilhosos. No mais, abençoados, fiquem com Deus.